A terapia das varetas mágicas é uma terapia de desbloqueios emocionais. E se você tiver interesse em conhecer e experimentar, sentir os benefícios dessa terapia incrível, então eu convido você para a tarde terapêutica de conexão com a natureza, relaxamento e desbloqueio. Olá! Conectado com esta natureza, você pode despertar e utilizar os recursos internos necessários por uma vida mais plena. Todos podem alcançar e manter um estado natural de equilíbrio emocional, físico e espiritual e dar um passo valioso para a conquista de uma consciência mais elevada, obter uma vida plena e mais feliz. Aguardo você aqui com muito amor. Será no dia 20 de outubro, às 15 horas, e é importante que agende o mais breve possível, porque temos apenas 25 vagas. E para participar, entre em contato diretamente conosco através do WhatsApp que aparece agora. Ficaremos muito felizes em receber você aqui. Gratidão, desejamos bênçãos e muito amor para a sua vida. Nos encontramos aqui.